Então, calma com contagem individual e, principalmente, contagem de quem é a pessoa pública do dia. Está encerrada essa coletiva. Obrigada a todos. Depois da facada, não vai ser uma gripezinha que vai me derrubar, não, tá ok? Se o médico, o Ministério da Saúde, me recomendar um novo exame, eu farei. Caso contrário, me comportarei como qualquer um de vocês aqui presentes.